Olá, queridos, e muito bem-vindos ao novo vídeo de Joga Comigo, canal de brinquedos em português. Eu tenho hoje para vocês mais uma maletinha do Playmobil City Life. E essa maletinha, ela é uma loja de donuts, olha que legal, que você pode transportar. Vem com 29 peças, é o número 5631 e é para crianças de 4 a 10 anos. Olha só, vende refrigerantezinho, saquinho com os doces. Nossa, tem umas coisas bem deliciosas aqui, umas tortas também. Uns donuts e duas personagens também que vem. Olha só tudo que vem aqui atrás, bastante coisinha. Vamos abrir e vou montar para vocês hoje, espero que vocês gostem. Essa é a maletinha que vem. É bem fácil de abrir e fechar, olha. Aqui tá a personagem, outra personagem. Bom, essa é a parte onde ficam os doces. Aqui é o display falando o que que tem para vender, um cafezinho. E a máquina registradora, olha que bonitinho. E alguma coisa aqui tem um preço de R$12,30. Nossa, vem bastante coisa para colocar adesivo. Essa é uma loja, é uma bolsinha da loja para carregar as coisas, tipo um pacotezinho. Essa aqui é a mocinha que tá comprando. Nessas caixinhas também, olha. São os pacotinhos para você levar os doces. Ah, e aqui, bem facinho de montar, são as forminhas dos doces. Deliciosos, olha só os donuts. E aqui a gente tem uma tabuazinha para servir. Mais um pequeno bolinho aqui. Puxa, acho que eu colei meio torto. Bom, consegui colar direitinho agora. E a prateleira aqui, ela abre, olha que fofinho. Esse aqui é um docinho meio diferente. Acho que são tipo trufas. Se vocês souberem o que é, escrevam para mim nos comentários, que eu não sei que tipo de doce é esse não. E aqui a vendedora. Ah, faltou o suco da cliente. E aqui os dois docinhos. Ah, é uma delícia, hein, gente? Achei muito legal. Aqui todo montado o kit. Olha só que fofinho.
bem bonitinho, bem legal. E depois você, ó, pode derrubar tudo e guardar e transportar a sua maletinha para onde você for brincar. Bem fácil e bem prático. Essa ideia das maletinhas é muito legal. Eu espero que vocês tenham gostado, deixem o seu like, o seu curtir se vocês gostaram e se inscrevam no canal para não perder quando um novo vídeo for lançado. Até lá, gente! Até o próximo vídeo! Tchau!